Maria Romani publica registro engraçado em família e questiona, qual seu molde? Goiás News Notícias, sem mais delongas, vamos para a notícia. Mariana Ulan diverte a web ao postar clique hilário ao lado do marido, dos filhos e da cachorrinha. Na manhã desta segunda-feira, 01, Mariana Ulan já conseguiu arrancar risadas dos seus seguidores. Sempre bem-humorada e adepta a mostrar sua vida real no Instagram, a influenciadora publicou um registro hilário com o marido e os filhos. No clique, é possível ver que cada membro da família está fazendo uma coisa completamente diferente. Ela está sorrindo enquanto segura no colo a nova cachorrinha da família, Dori. Felipe Simas está ao fundo e piscou para a foto. Joaquim está de costas, indo em direção à mãe. Maria está olhando desconfiada para a câmera. E Vicente está tentando escalar a perna da morena. Qual seu molde de hoje? Perguntou na legenda do post. E os seguidores super entraram na onda. Tô só a Maria hoje, total Vicente, hoje eu estou tipo Felipe, tô só a Dori, foram alguns dos comentários no post. Receba as notícias e informações mais abrangentes. Se vocês gostaram do conteúdo, deixe o seu joinha, para fortalecer o canal, e também se inscreva no canal, no botão logo abaixo.